Foi boa a bola, hein? Aí, olha o lado de cá. Dá pra bater no... Olha que boa a bola! Meu goleiro tem os braços assim, ó. Meu goleiro é esse aqui, ó. Gol! Vai, Nerd! Do Ceará! Vai, Nerd! Pega a bola, Nerd! Não sai do corpo! É, realmente. Tá grudado aqui, ó, o bracinho.